Olha, pessoal, como ele é dobrado. Perfeito. Ele é um rosa pink. Vou puxar mais de longe para vocês verem. Olha o sol, como faz queima a pétala dele. Meu hibisco, cor de rosa. Lindo, maravilhoso. Meu hibisco, que coisa mais linda, olha como é dobrado. Você vê assim, ó, ele é 4, 5, 6 flores numa só. Olha, cada pendãozinho dessa é uma rosinha. É perfeita. Hibisco rosa.